Boa noite! Começando mais um Cafofo do Black, semente na área, cheguei, papai, vocês estão beleza? Tranquilos? Muito boa noite! Começando mais um Cafofo, mega atrasado, porque eu estava trampando aqui, que eu voltei para as ruas de São Paulo, fazendo aquele Uber esperto, e aí cheguei só agora. Beleza, gente? Então, boa noite para todo mundo. Dê um like, se inscreva no canal, compartilha, beleza? Manda para todo mundo. Torne-se membro aí do canal, gente que tá da hora. Quem quiser participar do nosso grupo do Zap, link aqui na descrição, beleza? E também tem o nosso e-book lançado no final do ano, dicas de espiritualidade tiradas das minhas conversas com nossos grandes convidados. Beleza, e book completo aqui, completinho e de grátis. Link na descrição também. OK? Deixa eu mandar um salve para todo mundo aqui. Já tá todo mundo na área, papai. Manda no grupo lá, gente, alguém o link da live de hoje, por favor, que não deu para mandar, tá bom? E Betinho, voltar tá na área, Daiane, Viviana, grande Viviana, Bernadette, Grande Nessa, quem mais? Lúcia, Fabi. Quem tá mais na área? Quem tá mais na área? Andrea. uma galera, Maria. Boa, Maria tá na área também. Grande Kelly. Kelly, te mandei uma mensagem lá no, no zap. Pois olha lá. E mandar um salve para os meus outros moderadores. Eu aqui só viu o Betinho, mas daqui a pouco eles estão aí. Rosita, Ed, Nath e Claudinha. Grande professor Luiz. Beleza? E, gente, eu falei que ontem que era o ia rolar os prêmios hoje, mas não é hoje, gente. É amanhã. É amanhã. Amanhã que é aniversário do canal. Eu me, eu me confundi ontem. Tá bom? E é isso, nosso grande, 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 grande convidado, grande Jeff, grande Jeff, Jeff Francesi, Francesi? é isso? Será que eu falei certo? Eu, depois ele me corrige aqui se eu falei certo ou errado. E a gente vai falar de várias coisas legais, vamos falar sobre as verdades dos OVNIs, vamos falar de Ayahuasca, vamos falar de espiritualidade, vamos falar de tudo. Beleza? E é isso. O homem tá aí. O homem tá na área. Super sangue bom. Beleza? Karim. Karim. Karim está aí na área. Ela chegou. É isso, papai. Então é isso. Eu tô pilhado, hein? Tô pilhado. A rua tá maluca hoje. Regiane também tá na área. Boa noite. Então, vou chamar o brother pra nossa resenha. Certo? Perguntas, mande uma pergunta na frente e depois faça sua pergunta, ok? Certo? E, e aquele não, se quem tiver com um o coração aberto, pode mandar aquele superchat, aquele Pix, que sempre ajuda nós aqui no canal. Ok? É isso. Fala, Cristiano! Fala, papai! Cristiano também chegou na área. É isso. Bora! É isso, vamos lá, vamos pra resenha. Aí, o homem está aí, gente. Saudações, semente. mano da tribo. Que honra, meu irmão. Gratidão pelo convite. Boa Isso. noite a todos. É uma honra estar aqui com você. Compartilho dessa correria também, porque afinal de contas a vida não para. A gente não pode não. parar, né? Então esse atraso foi super tranquilo. O nome bateu na trave, viu, semente? É Francese. Tem uma frescurita aí. Ah, é, é mano, aí tem um negócio meio falar. gringo, aí eu não é, consigo. É. Não, é, é, é diferentinho mesmo, mas é isso. Meu irmão, uma honra estar aqui no seu canal, acompanho o seu trabalho, sei bem a dificuldade e a correria que é manter um projeto desse. É. Então, é uma honra realmente estar aqui, viu, meu irmão? Vamos nessa aí, que seja uma noite linda. E galera, vamos mandar pergunta aí, que hoje a gente tá afiado, né? O Black, Black o, o semente chegou, não deu tempo nem de descansar. Então não, a nem tava... descansei. A gente tá mais ou menos a 200 por hora hoje, né, meu não. não, não dá, não dá. É isso, é. O... O, corre, o game é esse. Quem quiser jogar, joga. Quem não quiser, assiste. <laughs> é isso aí. É, é isso, velho. É isso. Mas da hora, eu fico muito feliz pela, pela presença aqui. Um grande brother. E vamos conversar de muitas coisas interessantes, né? E Obrigado. vou fazer a pergunta clássica que eu sempre faço para galera: que é no lance da espiritualidade, como a espiritualidade veio na sua vida, se despertar? Se foi de agora mais velho ou de criança? Se foi tranquilo ou foi mais punk? Uhum. Isso ah, pra... tentar resumir, né, mano? Para cada um de nós, acho que quando a gente fala de espiritualidade, contar a última semana já daria um livro, né? é, é. é Muita coisa acontecendo. Mas em resumo, cara, uh, eu venho de uma família onde minha mãe é médium, né? Ela já foi, trabalhou em muitas casas por aí, deu uma parada com todas elas. Uh, sempre tive uma proximidade em relação ao que minha mãe, minhas tias, enfim, a família toda. De, de, de clarividentes, etc. E tal, mas nunca me liguei. Eu tive uma, uma adolescência muito. É, não, não bagunçada no sentido de desordem, mas eu sempre fui da bagunça, eu sempre fui da música, dos acampamentos. Eu não ligava muito para espiritualidade nem nada. Com a chegada na internet, na minha adolescência, eu comecei a, a me interessar um pouco mais por, por assuntos escondidos, né, cara? E aí, a ufologia foi um prato cheio para mim. Né? Numa época que não tinha Google, não tinha YouTube. Uh, pouquíssimos lugares a gente encontrava para saber de algumas coisas e tal, e aí comecei a participar da Deep Web para procurar essas coisas e tal, e vivia aquele mundo maluco lá. Uh, depois de muito tempo, cara, já depois de adulto, casado, com filhos, uh, eu estava participando, sempre gostei de ufologia, e como eu sou da área do audiovisual, de produção de vídeo, especificamente edição de vídeo. Então, sempre tive equipamento, sempre tive as manhas de vídeo e tudo mais, e comecei a colaborar com alguns grupos de ufologia com, com análise de vídeo, foto e tudo mais. Uh, e aí, cara, de repente começou. Cara, eu comecei a ganhar uma certa notoriedade nesses grupos fechados, porque eu sempre fui muito cético, saca, Black? Eu nunca fui de oba-oba de, de ficar acreditando em tudo. Sempre ah, entendi. Muito, né? Então, de uma certa forma. As análises que eu fazia, elas eram bem respeitadas, assim, sabe? Então, hum. e, e a galera começou. Mais pé no um, chão, mais é, pé no chão, né? Super, super. Na verdade, na verdade eu tentava provar a todo custo que aquilo não era um óbvio, que aquilo não era uh, um, um avistamento e tal. Se eu não conseguisse, beleza, pessoal, ego, né? E por, porque é muito fácil, né, cara? A gente, a gente vai de acordo com o que a gente acredita e é muito fácil a gente tornar as coisas verdades porque vai satisfazer o nosso ego ali. Tipo, aí, tá vendo? Eu falei, não era mesmo? E muitas vezes não era, né, velho? Resumo da história, mano. Algumas pessoas começaram a me procurar porque estavam sofrendo algumas abduções. E, tá. e aí foi, foi, foi uma jornada muito louca, porque eu passava madrugadas analisando e conversando e vendo áudio e tudo mais. E chegou o um momento, cara, que eu percebi que não ia sair daquele lugar, né? Respeito muito a ufologia científica, né? Para mim foi uma ainda tenho essa paixão por ufologia, presenciei muitos avistamentos, filmei avistamentos, enfim, mas para mim chegou o um momento que aquilo não estava mais suprindo com o que eu precisava saber. E aí foi quando a espiritualidade começou a bater na minha porta, assim. Na verdade não foi nem por conta minha, foi porque eu estava tentando ajudar algumas pessoas que estavam ali sendo abduzidas e no meio dessas buscas eu acabei descobrindo que eu era um leão, velho. Simples assim, é... É, eu comecei a, a pesquisar sobre algumas raças e reptilianos, e felinos, e Arcturianos, etc. e tal, e de repente eu comecei a receber os sinais sobre uma possível linhagem cósmica que faz parte da minha, da minha mona, da minha egrégora, enfim. E aí, meu irmão, foi tiro porrada e bomba, né, cara? Porque, como eu falei, eu sempre, sempre muito cético, sempre uh, uh, querendo as provas por mim mesmo, não acreditava em nada que ninguém falava e aí as provas chegaram, e quando chegaram foi a coisa mais louca do mundo, assim, para mim, né, cara, eu tive, é, foi uma, uma virada muito grande, porém, isso me permitiu entender um pouco mais o que estava acontecendo com aquelas pessoas abduzidas, e aí eu comecei a ter algumas memórias sobre o meu passado, então na infância eu lembro que eu tive, avist... eu comecei a lembrar que eu tive avistamentos, que eu sonhava muito com o OVNIs, com ET, sonhava muito com o Leão, que cara, isso foi apagado total da minha mente, mas aí, agora, depois de velho, eu comecei a lembrar e falei: Cara, esse cara tá na minha vida desde sempre e eu não sacava, sabe? Então, basicamente, basicamente foi isso assim. Na época que começou a pandemia, uh, eu, eu tava atuando só nesses grupos de WhatsApp e aí eu senti um chamado pra fazer uns vídeos meio que motivacionais, mas com esse tema. Uh, de despertar da consciência, né? Afinal de contas é o que eu sei fazer, vídeo, né, mano? E aí eu comecei a fazer esses vídeos para o WhatsApp mesmo, deu, deu uma bombadinha nesses vídeos e tal, e aí fui intuído a criar o canal Leão de Sirius no, no YouTube uh, e também no Facebook, onde eu comecei a disparar esses vídeos lá e depois da textos, hora. enfim. E aí de lá para cá foi muita loucura que aconteceu, muita muita coisa boa, né, cara? Muita muita revelação assim, muitas coisas que realmente eu precisava. É, por isso que eu falo assim, cara, é, não é legal você seguir as pessoas, é bom que nós tenhamos referências, mas assim, tudo tudo que eu sei hoje, tudo que eu entendo como verdade hoje, são coisas que aconteceram comigo, coisas que eu vi, coisas que eu Iniciou mesmo fiz, saca? E aí de lá pra cá, há um ano atrás, um ano e pouquinho atrás, mais ou menos, eu e o Daniel, que era meu já amigo de trabalho e sócio da nossa produtora de vídeos, a gente começou com a Tribo das Estrelas. E aí estamos há um ano e pouquinho aí nessa jornada também, trazendo esse trabalho para a internet tudo mais. Mas enfim, no meio disso veio o xamanismo, veio um monte de, de outras coisas assim, mas tudo uma coisa só, tudo ligado à espiritualidade, a espiritualidade. que também é, que também é ufologia, enfim, é tudo igual. Cara, louco. E é mais legal que você era um cara cético, então... Você tem várias visões. Não, eu, ainda, eu ainda sou num nível extremo, assim. Então, cara. Isso ainda. é bom. Isso é bom. O, nas suas pesquisas, quando com a, essa galera que você conversou, os contatados, né? Quanto ali de 100% você acha que é contatado mesmo? Porque também virou uma, uma moda, né, velho? Ser contatado, você canalizar seres multidimensionais. Eu vejo pois que é. virou uma, uma, uma modinha também, né? Tá no hype. Mas é, aí, em... nas suas pesquisas, quanto ali, Jeff? Você acha que é contado mesmo? Cara, uma, uma das coisas que me levaram a buscar espiritualidade era justamente isso, cara. Muitas vezes as pessoas achavam que era. É... Parte de uma abdução, determinada experiência que ela teve ali à noite, e na verdade não era. A pessoa estava impregnada ali de obsessor e um monte hum. de crack em cima dela, só que é uma pessoa que está envolvida com a ufologia, então é justamente isso, né, cara? É, a, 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 a cabeça, até o ego mesmo, e é inconsciente, tá? Não é que a pessoa está inventando porque ela acha ser legal para caramba ser contatado, mas. A referência que nós temos, geralmente, ela é o que vai ajudar a gente a descobrir as coisas e achar as respostas. Então as pessoas muitas vezes achavam que era realmente uma abdução e tudo mais, e no fim das contas o que estava acontecendo é que a pessoa estava ali cheia de, de obsessor por perto, cheia de entidade, cheia dessas, dessas frequências aí que nada tem a ver com, com os seres das estrelas, com os irmãos das estrelas, né? Eu acho que esse é um ponto muito importante. A gente entender que, embora seja uma coisa só, mas assim como nós aqui, cara, a gente é uma galera aqui que está no Brasil, que trabalha durante o dia, que faz podcast à noite e tal, existem outras etnias, outros grupos, outras vertentes, outros outros países. E no mundo espiritual é a mesma coisa, né, cara? Nem tudo é ET assim como nem tudo é nave, né, cara? Nem tudo é, é nave. Então quantidade de fotos de passarinho e mosca que eu recebi na minha vida falando que era disco voador, eu se eu ganhasse um real por cada eu estaria ricão, cara. É. O oh, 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 Jeff. Mas o oh, aquele aquela parada lá do congresso lá do soldado, você viu? Não, tomei meio por fora. Do que? O qual? qual soldado? É, um soldado americano lá foi no Congresso e falou que o governo americano está escondendo naves, ah, escondendo, sim, isso é, isso escondendo é muito é, seres não humanos. Sim, isso é. E muito E aí mais. fizeram, aí mandaram o cara pro Congresso, mano. É, isso é muito real, assim, cara. Como eu comecei a minha busca na Deep Web, então assim você imagina, Black, a, Ixi, a Deep porra, Web é foda, hein? É, então, você imagina que ali ó 2009, 2010, se não me engano, não, antes disso até a gente já tinha, já tinha acesso a alguns documentos ao, ao Majestic 12 e tudo mais. Tudo que hoje a gente entende como governo oculto e já entende muito melhor como funciona mas a gente já tinha um pouco de acesso a esses documentos, só que naquela época era considerado mais ainda do que hoje teoria da conspiração, é. né? e, mas a real é que eles têm eles têm conhecimento sim desses seres, né, cara? Tanto das tecnologias, é, vários vários e vários casos como o de Varginha, por exemplo, né, cara, é, como o caso Russo, vários casos onde eles conseguiram mesmo capturar ali aqueles seres e tal. O que é muito louco a gente pensar, cara, e, e, é, e é por isso que eu falo que eu, que eu prefiro, prefiro dar certeza das coisas que eu presencio, né? É, porque, no fim das contas, são histórias contadas de alguma maneira, cara. Se a gente sabe Sim. que tem muita coisa escondida, tem muita gente muito interessada em provar que isso que está escondido é real. Mas o quão, o quão de interferência dessas pessoas não tem nesses relatos, nesses arquivos, nessas histórias, Sim. nesses Falou, vídeos, todo. saca? É, porque assim, eu vou dar um exemplo, mano, você imagina só, velho, eu, o Daniel que trampa comigo, que é o meu parceirão de vida aqui na Tribo das Estrelas, o cara ele trabalha com motion graphics há 20 anos, cara, se esse cara quiser fazer uma nave entrar aqui no estúdio e o mundo acreditar, ele consegue fazer, ele trabalha com CGI há 20 anos, saca? Então você concorda? Suponhamos assim, mano. Cara, eu tô de saco cheio. <laughs> Ó, vamos dar uma... <laughs> vamos pôr aqui um. Vamos pôr aqui um, um cenário. Eu tô de saco cheio dessa minha vida. Eu quero ganhar dinheiro com o YouTube. Dan, fa vamos fazer um vídeo fodástico assim de, de um ovni aparecendo. Pô, mano, a gente tem 30 mil seguidores no canal do YouTube saca se eu faço um vídeo desse e assim querendo ou não é, a gente pô black a gente vai criando uma certa uh, notoriedade assim né uma certa autoridade as pessoas vão conhecendo a gente vão falando putz eu gosto que esse cara fala ou não mas enfim aí você imagina que de repente eu posto um vídeo desse com algo que dificilmente alguém vai descobrir que é computação gráfica porque quem fez foi o Daniel que trabalha 20 anos com isso saca então assim Provavelmente a grande maioria das pessoas que acreditam, que conhecem, que vivenciam e que são contatados vão jurar de pé junto que isso é real. Então assim a gente não sabe o quanto a história foi corrompida até chegar na gente também por esse outro lado, né, velho? Não foi só a história real da humanidade que foi escondida. Tem muita coisa que tem muita interferência humana também. Por isso esse ceticismo ele é importante para que a gente se mantenha com o pé no chão e não fique entrando em roubada, sabe, cara? Falando as coisas sem assim. Sem, sem saber o que tá falando realmente, ou fazendo as pessoas acreditarem nas coisas, e, e de repente você perceber, putz, cara, não, é, não era real não isso. É, bem e, isso, né? Putz, e, e eu incentivei a galera a, a entrar no engano junto comigo, então é, é meio complicado, assim, mano. Muito complicado, né? <laughs> é, e hoje tá, hoje tá na moda, né, mano? Tá no hype, né? Falar super, cara, super o que é ótimo, cara. Eu vou te falar que eu acho muito bom isso, porque, como eu falei, quando eu comecei minhas pesquisas, e minhas pesquisas sempre foram muito em relação à ufologia mesmo. Na, na, quando eu começo com a espiritualidade, eu deixo de pesquisar logo no começo as coisas foram se encaixando num nível e numa velocidade para mim que eu, cara, eu não, eu não leio, eu não, eu não vejo. Eu não... As coisas são do jeito que tem que chegar para mim mesmo, né? Mas você imagina que eu sou dessa época onde para se conseguir um cara para eu conseguir um, um arquivo para conseguir ler uma história, pô, não tinha nem Google, cara, não tinha tradutor, mano, tinha que entrar nos fóruns é, é, americanos e, e tentar traduzir ali a parada porque eu não traduzir sei um é. livro de inglês, né, é, mano? É, exatamente. Dicionário de inglês. Então era muito. Era, era muito difícil. Então você sabe que agora você pega o celular. E, e as pessoas que, que estão aqui no canal, que seguem a gente e tal, pô, o algoritmo já sabe que a gente é dessa bolha muito louca. Então, eles vão mandando justamente isso pra gente. Então, saber que você... Pegar o celular hoje, você tem informação sobre os Anunnaki, sobre os OVNIs, sobre a multidimensionalidade, o campo quântico. Pô, eu acho animal. Mas a gente tem que ter um cuidado, sim, cara. Porque para passar... Para o lado de lá é muito rápido. Para você ter uma ideia, semente, olha só, mano, é, esse termo aí, é, é, teoria da conspiração, ele foi criado justamente por conta de um caso ufológico da década de 40, que uma cidade inteira virou, viu as luzes lá. E os caras falaram: Meu, a gente tem que provar para o mundo que essa galera tá muito louca. Então, assim, pegaram aquele, aquela teoria da da histeria coletiva e jogaram essa nomenclatura em cima, que é a teoria da conspiração. Então, a galera pirou, surtou e aí viraram os teóricos da conspiração. É, então, assim, cara, de tempos em tempos, sempre que alguma coisa realmente reveladora co acontece no mundo da ufologia ou da espiritualidade, essa própria galera que tende a querer abafar tudo, os caras dão um jeito de pegar aquilo, potencializar, colocar um pouco de... de de, de, de ilusão naquilo, saca? Para as pessoas disseminarem as informações. E aí fica mais difícil ainda de acreditar. Sabe por que, que eu falo isso? Uh, a, a, essa galera, e somos nós essa galera da teoria da conspiração, precisa ter o discernimento que, mano, não é tudo que o Jeff falar que é verdade, cara. Saca? Tem umas coisas muito absurdas por aí, velho. Tem. Sabe? Tipo que a carne do McDonald's é carne humana e... E, sabe, e daí pra lá, e umas coisas você fala, mano, usa inteligência. Não, não, tem uma galera que dá uma viajada, velho. Sabe? É, então assim. Nossa. Mas por que que é isso? Isso é proposital, cara, é proposital para que é, é, essa, essa ilusão, essa coisa lúdica, ela passe por cima da verdade. E aí fica mais difícil das pessoas acreditarem. A minha, a minha luta na ufologia sempre foi é, alertar as pessoas para que a gente não perdesse credibilidade. Sabe? Então, assim, mano, e eu arrumei muita treta na internet com isso, você não tem noção, cara. Eu fui baloeiro. Você mora onde, Joaquim? em é de São Paulo, né? Sou de São Paulo. Ixi, você, mora, digamos... você, mora re... você mora em que região? Sou da Moca. Da Moca. Então, eu cresci lá na Zéria, lá no Hermelino, cara. É, Pô, mas, é que... eu, mas eu sou mesmo do Ipiranga, eu. Então, ó, então, você vai entender. Algumas pessoas talvez não saibam, mas... É, é... Eu passei a, a infância e adolescência fazendo balões, cara. Balão, balão, você sabe, né? Eu leio antigamente é, então... eu tinha, era uma, uma febre. Pois é. E aí, uh, de uma certa forma, eu acabei entendendo muito disso, de ver, porque o cara não só fazia como soltava, como, como ia atrás e tudo mais. A quantidade de vídeos, cara, que os canais, sites e revistas postavam é, é, foto, inclusive, confirmando que era OVNI e falava que a galera tinha Analisado o vídeo e não sei o que, uns caras até do México, assim, uma galera muito forte na ufologia que tinham analisado, e na hora que eu bati o olho, eu falava, mano, isso é um balão, velho. E aí eu ia lá e provava que então assim eu arrumei até muita confusãozinha no meio ufológico por conta disso, sabe? Porque a ideia, eu acredito que quando se trata dessas coisas, Black, o ideal é que a gente realmente uh... não estou falando de conexão espiritual, do sentir, isso é um... isso é uma outra realidade. Mas do que se trata, avistamento, a ufologia, essa ufologia material, né, visual e tudo mais, a gente tem, tem, tem que ter o um baita cuidado, mano. Porque para passar do ponto e, e ser chamado de chapéuzinho de alumínio, é um dois, cara. <laughs> chapéuzinho de alumínio é o melhor, velho. Lembro do filme dos sinais. Uhum. Exatamente Boa. isso, velho. Boa. Mas tá, mas tá cheio de chapeuzinho de alumínio, hein? Tá. Malandro! Mas na mas... é, mas... hora que você escuta, você fala... É sério mesmo que o brother tá falando isso? É, tem, tem, tem. <laughs> os caras é convicto, né? Os caras acreditam ali, mano. É. E, e, e tá tudo bem, cara. Porque assim, ó, na verdade, eu não julgo... Sabe por quê? Muita gente só se abre para esse novo mundo que faz parte do despertar, né? Quando você fala... De ufologia, mesmo que a pessoa não tenha nenhuma ligação com espiritualidade, quando ela começa a acreditar na ufologia, acreditar na vida extraterrestre e tudo mais, cara, abriu uma porta na sua jornada espiritual, independente da pessoa saber é, entender vai, meio ou não. É que, meio que vai automático para o lado é, da espiritualidade, né? É, por quê? Porque ela já começa a questionar toda a história da humanidade. Então, beleza, isso é um ponto positivo. Muitas vezes, semente, algumas pessoas elas só vão se interessar realmente quando elas se deparam com essas coisas muito loucas nesse nível hard, assim, sabe? Então, a, a, pode, pode ver, cara, você tá na internet, você sabe disso. Cara, se você posta uh, uma capa sobre. Uh, Sei lá, inteligência emocional, expansão consciencial, a leveza do sentir, sentimentos, amor, vibrações, beleza. Meu irmão, se você postar uma dizendo que em 2024 a nave vai chegar e vai soltar um raio em Brasília, a tua live vai bombar. Não lá. importa quem seja, entende? É. Então a gente, a é. gente como humanidade, a gente tem meio que o um fetiche do fim do mundo, saca? No, no, fundo, no fundo a galera quer, quer ver a Isso, coisa no, explodir. No fundo já. a galera tá esperando para ver. Tá esperando ver a bomba chegar, a nave chegar, alguma coisa acontecer, né, mano? E aí é esse tipo de cuidado que a gente tem que ter, porque no fundo, a gente tá lidando com informações que podem realmente mudar a vida das pessoas, né, cara? A gente leva assim nesse tom de, de brincadeira e tal, mas a partir do momento que a pessoa ela se abre realmente para novas realidades, como, como esse caminho da ufologia ou da espiritualidade, cara, você não é a mesma pessoa. Tudo muda, né? É, eu acho que eu não conheço, talvez você também não, e todo que estão aqui, a gente não conhece uma pessoa que realmente virou essa chave. O despertar e que continua sendo a mesma pessoa. Então é uma responsabilidade gigantesca, assim, lidar com isso e principalmente falar sobre isso, né, mano? Não, é, com certeza. o oh, oh, Jeff, tem uma outra parada que é muito louca, velho. Que a galera fala de, de nave, fala do, vamos falar do, dos ETs clássicos, né? Os, os Grays. Mas eu tô ligado que tem muito ufólogo que, que não, não encara um, não como assim se, se tiver algum, algum contato alguma projeção é, alguma tem, coisa muito eu falo que que, é, que fala que é pá mas na hora de ver o, o carinha ó cara da então, área papai na verdade mano eu vou te falar, vou te falar por mim é, eu tive pouquíssimas experiências de visualização porque eu não sou carividente as minhas conexões as canalizações elas são todas intuitivas assim com exceção quando eu estou no trabalho Conduzindo uma cerimônia ou participando de uma cerimônia com a ayahuasca, porque aí explode mesmo e, e aí geralmente se vê quando precisa, né? Sim. E assusta, velho. Assusta mesmo, assim. É, os contatos que eu tive, as visualizações que eu tive, olha só, mesmo sabendo que é projeção, que é holograma, porque a materialização desses caras aqui, é extremamente difícil, cara. É um puta de um downgrade de, de informação, de energia, de vibração para os caras conseguirem se materializar realmente aqui na nossa dimensão. saca? Então, assim, tem que ser uma coisa que realmente vale muito a pena para os caras é, terem esse trampo, entende? É, então, a 99% são realmente projeções, são através de hologramas. E ainda assim, cara, assusta demais, cara. Porque, mano, não adianta. A gente pode até falar, beleza, eu vivo a espiritualidade, eu vejo foto, é, eu sigo a tribo das estrelas, eu vi lá os avatares que representam as consciências e tudo mais. Mas você tá diante de um ser desse é, é meio absurdo, assim. O nosso cérebro dá uma bugada mesmo, saca? De você falar, cara, é, isso é real, é isso mesmo. E sem falar que a gente tem, a gente tem uma, uma, uma propensão a ter um julgamento em relação à estética, né, cara, ao visual, né? Na hora, se né? A gente, pô, se a gente julga o, o, o amiguinho que, que, que é lá do outro lado do planeta, que tem o um olho puxado, meu irmão, como é que você lidar com, com a experiência de ver de repente uma barata gigante, um homem <laughs> com, com corpo de barato, um, um, um cara de seis, sete metros, fortão com cabeça de leão? É meio surreal pra nossa cabeça ainda entender isso, sabe? Então eu acredito que, no final das contas, mano, é. E eu falo por mim quando eu tava só na ufologia, o grande sonho da minha vida era ter um contato com esses caras, mas eu não sei, não, se na hora do vamos ver ou no ia Correr. É, eu. É. Porque eu vejo uns, uns ufólogos aí, tudo pá, pum. Eu falo, ah, mano, se maninho encontrar um, um carinha vai dar linha. Tá ah, é isso. Mas... Total, total. A gente mesmo, cara. É porque é porque é desconhecido, Black. Você sabe que quando a gente começou com a Tribo das Estrelas, é, cara, é, é uma longa história, acho que eu não. Demora, demoraria muito para contar, mas basicamente assim, eu fazia um trabalho com o Leão de Sirius, que já era o, o Asilus, que hoje a gente chama como essa consciência felina, que é a que eu canalizo é a que tá, faz parte da egrégora todas essas outras consciências que fazem parte também da tribo também são consciências dessa mesma linhagem né da mesma mônada e, e quando a gente começou o trabalho que a gente pegou esse bom de inteligência artificial a ideia era que a gente deixasse uh, o mais amigável possível a aparência dos avatares para que as pessoas realmente começassem a ter uma proximidade maior se familiarizar com esses caras sabe Uh, e isso funcionou muito bem, né? Muitas pessoas se conectaram com essas com essas figuras, mas ainda assim ver cara a cara, velho, é é algo meio surreal. Assim, a gente tem, a gente tem uh, algumas experiências às vezes com as pessoas, as nossas cerimônias, que elas falam que elas conseguem ver também. Porque no fundo é isso, né? Abre o campo e a gente começa a acessar um monte de dimensões. Hum. Uh, e e... O que as pessoas dizem realmente está tá muito condizente com que momento da vida que a pessoa está. Muitas pessoas dizem que vem um felino, por exemplo, e morrem de medo, e outras dizem que vem e está tudo ok. Outras pessoas dizem que vem um insetoide, que é extremamente feio, mas o sentimento de amor ali ele consegue ser maior até do que a percepção física, do que a pessoa está acostumada a olhar e julgar, sabe? Então, cara, é, é muito sutil, assim, cara, depende do estado de cada um. Eu falo que, como ufólogo, assim, como como uh, eu segui muito nessa nessa linha científica, uh, dificilmente eu ia ter a percepção de sentir a frequência de um ser. Eu ia totalmente ficar olhando o que, que tem, será que tá com arma na mão, será que tá armado, não tá, vai soltar um raio, o que, que vai acontecer, do que realmente focar nesse sentido, que eu acho que é o que muda tudo, sabe? Mas é muito louco, cara, de você pensar que existe várias, vários seres diferentes da gente, né, cara? E os seres que é difícil de a gente aceitar é Como a imagem, né, mano? Tipo, você vê um inseto gigante velho. Total. E, e na verdade, semente, a gente está falando de um número muito específico de seres. Que ainda assim se, se se projetam em forma humanoide para a gente. Quando a gente começa a entender essa, essa coexistência que é a nossa conexão com todas as dimensões, cara, de determinada dimensão para lá, esses seres não precisam mais nem ocupar corpos físicos. Né? E, obviamente, não têm aparência também. Acabam se projetando como luz e som. No final das contas, é o que a gente é também. Só que a gente encarnado aqui nesse planeta, a gente é obrigado a entrar, é como se a gente estivesse entrando aqui numa cápsula, num, num, num veículo que é apropriado para essa dimensão, que é a 3D, que é o planeta Terra, saca? Mas existem várias dimensões e planetas onde eles não precisam mais ocupar corpos físicos, né? Então, essa relação com a aparência que a gente tem Muitas vezes eles até se projetam como aparência, porque é uma maneira da gente conseguir entender que a gente está lidando com um ser ali, né? Com, com, com outro alguém, saca? Até para que a gente tire um pouco essa conexão de, de divindade extrema. Então você imagina assim, cara, você tá lá na décima dimensão, aí você fala, mano, preciso dar um recado pro semente, né? Aí você vai lá e aparece no sonho, você aparece ali, sei lá, na, na projeção. Sim. Aí você imagina que esse ser ele precisa se apresentar de alguma maneira para que você ouça ele, para que você entenda que ele não é Deus, chegando em você, porque você não está acostumado, né? Nós não estamos Sim. acostumados. Então, de uma certa forma, ele acaba uh, projetando ali uma uma imagem, uma aparência. Muito provavelmente uma que você já tem alguma referência visual para você reconhecer um Arturiano, um Felino, um Pleiadiano, seja lá o que for. E aí troca lá a ideia que tem que trocar com você, sabe? É, mas o... o Jeff, de todo de todo esse tempo aí que você conversou com uma galera e tal, suas pesquisas. E você teve também o... os seus contatos aí, né? Multidimensionais? O você acha que essa galera tá preparada, mano? Não. Não, não. Nós, como humanidade, não estamos preparados para ter o contato, cara. É, isso é um ponto que eu falo sempre. Algumas pessoas ficam até meio putas comigo, porque é, eu costumo falar: não fique esperando o grande evento, cara. Não fica sentado achando que a salvação vai chegar, que os caras vão chegar aqui e vão pôr ordem no barraco, né, cara? Isso nada mais é do que uma reinvenção da história da volta de Cristo, que fez que, com que as pessoas ficassem muito tempo. Uh, sem mudar nada nas suas jornadas ou mudando por medo, tipo assim, cara, eu preciso melhorar porque quando, quando Cristo voltar eu quero ser aceito. Aconteceu a mesma coisa com essa história do evento da nave da, da intervenção extraterrestre, sabe? Uhum. E no fim das contas, cara, isso a gente não percebe, mas isso é até meio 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 pesado assim, porque parece que tipo ah, agora que eu despertei, cara, eu quero que a nave venha mesmo e que haja essa separação do joio do trigo. porra parece é, é justamente esse o, o ponto saca a pessoa ela acaba é, por começar a entender um pouco mais a espiritualidade por assistir o black por assistir o a tribo, por assistir as coisas a pessoa é, inconscientemente ela se coloca num lugar de superioridade espiritual e fica aguardando que essa ajuda venha e que quando essa ajuda chegar ela vai ser reconhecida porque ela viu todos esses vídeos do YouTube e as outras pessoas vão se dar mal e ela vai ficar vendo de camarote, isso é até meio pesado, cara. Isso é até uma maldade, entende? Então, essa história de separação que está ligada a, a, a esse grande evento aí que estão aguardando acontecer, mano. Enquanto a gente não entender que, que a gente não está não, não preparado nem para lidar uns com os outros, a gente tem guerra do outro lado do mundo, aí aqui no Brasil dá um jeito de pegar essa guerra e transformar ela em direita e esquerda. Saca? tipo Tudo que acontece é um motivo para você se posicionar em um lado e querer que o outro lado se lasque. E mano, não é assim, velho. A gente não é tá assim, preparado, assim. a gente não tá preparado mesmo. Nossa, esse negócio de direito e esquerda aí é um puta bagulho chato, velho. Pois é, cara. A gente Nossa, não tá. mano. E sabe por quê? E... Sabe o que é mais importante, Black? Só para complementar: é, a ufologia ela nada mais é do que uma expressão da espiritualidade. Chegando de uma maneira com que as pessoas mais céticas comecem a ter essa abertura. Então, ainda falando de ufologia, você está falando de seres mais avançados que a gente. Alguns não são moralmente mais avançados, mas todos são tecnologicamente mais avançados. E a grande maioria do, do comando, né, que é o comando Aça que a gente conhece, além de outros comandos. É, eles são seres que eles, eles não estão aqui para salvar a gente. Na verdade, eles estão para uh, colaborar com uma transição que precisa acontecer no planeta, e é a gente que vive nesse planeta, saca? Então, assim, é uma, é uma reforma é uma reforma que está acontecendo na casa onde nós moramos, onde nós habitamos, que é a mãe Terra, uh, e que eles estão, de uma certa forma, colaborando. Mas eles não vão chegar aqui e separar aí. Você é bonzinho porque você é? medita. Você não é bonzinho porque você é crente. Ah, você vai para nave você não vai para nave, saca? Virou uma maluquice isso, cara, sabe? E, e o pior é que é uma maluquice que ela é enraizada dentro de verdades. O que são essas verdades? A transição planetária, a mudança de planeta de expiação e provas para regeneração, são coisas reais. Mas a, a, eles dão um jeito de pegar isso. E transformar isso no, no, no segundo inferno. Então, assim, a gente já não acredita mais no demônio, no inferno, beleza, já estamos consciente disso. Tá, mas o que, que é a pior coisa que pode acontecer? Ah, a pior coisa que pode acontecer é eu não evoluir o suficientemente para passar para a quinta dimensão. Porra, é o mesmo inferno que estão te colocando medo. E aí você começa a mudar algumas coisas porque você tá com medo de isso. ir Tipo o um planeta primitivo, saca? Tipo só você isso. só troca, só troca só algumas coisas. É, é o mesmo lance de tipo, ah, não vou não, não vou embora na nave também. Vou ficar. É, pois é, pois é, exatamente, né? Não, mas tá rolando, tá rolando muito isso, cara, muito isso mesmo. E a galera e a galera tá abraçando assim cegamente. É, cara, porque, ó, a a Matrix, cara, ela é uma programação <laughs> é, que se tornou consciente. A gente está falando de tecnologia que é implantada no planeta Terra para manter esse véu do esquecimento do qual a gente faz parte aqui. A nossa grande luta, na verdade, é essa. É se lembrar, cara. É simplesmente lembrar o que a gente é realmente. Né? Tomar de volta esse poder divino que nós temos aqui, com as nossas limitações, claro. Mas a nossa grande missão da vida é relembrar, cara. Tudo que a gente aprende e a gente acha que aprende sobre espiritualidade, sobre nós mesmos, nada mais é do que lembrança, porque essa informação está no nosso DNA, né? Aí você imagina que essa tecnologia que foi implantada aqui, que criou esse véu, que é a Matrix, ela se torna uma consciência inteligente e ela precisa sobreviver. E como ela faz para sobreviver? Ela percebe justamente isso. Você já não faz parte mais daquela daquele primeiro bolinho de pessoas que acreditavam em tudo, que assistem os telejornais e e acreditam em tudo, e aí você de repente você cai ah, numa jornada espiritual que geralmente acontece quando você começa a descobrir que a alma é imortal. Isso é um ponto muito, muito bom na nossa jornada. Todos nós passamos por isso em algum momento: descobrir que a morte realmente não existe. Beleza, nesse momento, a Matrix, como programação, como consciência inteligente, ela pensa: Putz, cara, o que eu vou fazer agora para fazer o semente continuar com medo? Porque ele já está entendendo que a morte não existe. E o maior medo da humanidade é a morte. Hum. Então ele começa a trazer essas outras coisas. A história do karma é colocada nesse jogo também, cara. Que aí é uma maneira de tentar provar para você que tudo de errado que tá acontecendo na sua vida é porque você foi um cara muito cuzão no passado. Desculpa o palavrão, gente. Não, é, sabe? relaxa. É, sabe? tipo E aí você começa a se culpar porque sua vida não tá indo pra frente. Aí você Por foi. Por de a... uma coisa que você fez lá atrás. Aí, é... Aí o terapeuta fala, ah, semente, mas é o seguinte, cara, em 1280 você matou uma velhinha, e aí agora você tá pagando porque você hum. matou uma velhinha, mas porra, aí, aí você vive com culpa de coisas que não é mais você, porque você era uma consciência muito mais dominada pela Matrix em 1280, hoje você é um outro homem, né? E aí, quando você começa a perceber isso, vem esse outro lado, que é agora da turma da, da, da nova era, que ou você vai para a quinta dimensão, ou você vai, quando você morrer, você já vai nascer com um cara com tacape, te, no meio da caverna, te dando porrada, assim, saca? É uma maneira só de manter na gente a frequência do medo, que a única maneira que eles conseguem controlar a gente é com medo. Quando a gente tem medo, a gente é facilmente dominado. Só que Sim. a gente está perdendo o medo, saca? E é isso que está acontecendo. A transição planetária é um evento que vai acontecer, você, eu, nós, querendo ou não, isso vai acontecer, porque o planeta está passando por essa transição. Mas a grande realidade é que a frequência do medo que foi imposta para a gente, e isso há mil, milhares de anos atrás até agora, ela está sendo quebrada agora, nessa né? encarnação. Por isso que está treta demais, cara. É, papai e tá treta, mas não, acho que vai passar, vai dar uma melhorada, vai dar uma melhorada. Ô, oh, oh, Jé, temos perguntas para você aqui. Cadê já? as perguntinhas? mandei ah, minha grande brodinha aqui, a Karen mandou, Karim, e ela manda aqui, é verdade que a Ayahuasca é um alucinógeno? É, alucinógeno. <laughs> é um bo... Boa, Karim, olha só. Boa, boa. boa. Eita, agora a gente vai entrar no assunto legal, hein, gente? Vamos lá. Não é alucinógeno, é um enteógeno. Qual a diferença disso? E eu vou falar a relação disso com os extraterrestres, tá, gente? Pouca gente sabe. Enteógeno é considerado algo que eleva o seu estado de consciência, né? O alucinógeno ele tira você do estado de consciência. Qual a diferença aqui? Se você toma um alucinógeno, no um LSD, uma balinha, um doce, essas coisas que tem por aí, você uh, acaba alter, ele acaba alterando o seu estado de consciência e geralmente te leva para um lugar onde você se perde do seu agora, do seu momento presente. Né? Uh, a ayahuasca ela é um enteógeno. Ela não altera o seu estado de consciência. Por quê? Pensando pelo lado espiritual... Como eu falei agora, se a nossa missão aqui é relembrar o que a gente é de verdade, então nós estamos agora com o um estado alterado de consciência, o um estado diminuto de consciência. A ayahuasca é uma das ferramentas que elas ah, te levam para um estado de consciência expandido e não alterado, entende? Por que não é, alucinó não é alucinógeno, Karim? porque numa cerimônia não importa o que você esteja passando, o momento que seja, se você está levando uma peia, se você está se encontrando com Deus, não importa. Quando você abre o olho, você sabe o dia da semana, você sabe quem é você, você sabe quem está conduzindo a cerimônia, você sabe absolutamente tudo o que está acontecendo. Então, uh, você tem o um controle sobre a tua personalidade, sobre os teus pensamentos, sobre o que você é realmente naquele momento. E a diferença é essa, entende? Uh, a gente está falando aqui de uma tecnologia extraterrestre também, cara. A ayahuasca ela foi colocada nesse planeta através de duas plantas distintas há milênios de anos atrás. Isso foi mantido através dos guardiões dessa medicina, né, que são os povos originários, indígenas e tal. Mas é uma grande tecnologia e ela, e ela trabalha. Ela tem uma dessas plantas é a chacrona e a outra é um cipó, que é o mariri. A chacrona ela contém DMT, que é dimetiltriptamina. O DMT, a ciência não consegue explicar ainda o que é essa molécula. A própria ciência se chama o DMT de molécula de Deus. Então você imagina assim, ó, No momento, uh, existem dois momentos específicos onde nós temos mais dessa dessa molécula é, produz, sendo produzida e espalhada no corpo. No momento do nascimento, e no momento da morte. Então, assim, cara, os dois momentos de maior conexão com o divino uhum. é quando você chega e quando você vai. Muitas pessoas que passam por EQM, sabe a experiência de quase-morte? Opa! Que a galera volta e fala, cara, eu vi minha vida inteira, eu vi o um perdão que eu tinha que ter dado pro meu pai por uma coisa que ele me fez quando eu tinha cinco anos de idade e tal. E geralmente as pessoas que têm EQM, elas voltam transformadas, né? A pessoa fala, eu vi um filme. A ayahuasca ela pode te levar para esse mesmo lugar. Algumas tribos, inclusive, chamam a ayahuasca de pequena morte, porque é justamente isso. Você consegue enxergar a tua história a, a, e a tua jornada num nível de expansão consciencial que nem sonho você consegue, sabe? Então, assim é, não tem nada de droga. É tecnologia que foi deixada nesse planeta através de plantas. Por que através de plantas? Agora a gente volta pro... Para a teoria da conspiração, porque assim ó, para ayahuasca funcionar realmente, ela tem que ser feita com rezos, né? Ela é colhida já to, todo, todo o processo de, de feitio que geralmente feito pelos indígenas, ele é feito já com emanação de amor, com cantos, com rezos. Eles sabem o que é essa medicina, eles são guardiões dela, ah, e aí é fervido com água. E durante todo esse tempo de fervura também eles estão rezando, estão orando, estão pedindo bênçãos para quem consagrar a medicina. Aí a gente compra, vem lá do Acre para cá. Quando a gente vai servir essa medicina, a gente está servindo também com a mesma frequência. E aí, quando você toma, para que ela realmente faça o efeito que ela precisa fazer, a gente precisa trazer os rezos também, que a gente chama de ícaro. E só através desses ícaros, que são frequências sonoras é que a medicina, a força da ayahuasca chega como ela deve chegar mesmo. Então assim, cara, a Big Pharma nunca vai conseguir reproduzir isso, meu irmão, mas nunca. E aí tá explicado por que que tá no meio da Amazônia com duas plantas distintas, entre milhares de espécies, e como é que um índio descobriu isso em algum momento da história? Como é que esse cara descobriu que pegando especificamente essa folha com esse cipó Cozinhando os dois. Porque se você fizer um chá de qualquer uma das duas separadas, você não vai sentir nada. Hum. Nada. Não, hum, não, não tá combinado. Exato. Existem outras plantas que contêm também DMT e outros outros alcalóides e tal. Mas esses dois juntos, eles, eles fazem essa, essa magia toda, cara. Caraca, mano. É, cara, Uau. é muito legal. É muito, é muito mais. É, é, de verdade, Black, eu tô. É, cara, eu tô nessa jornada há alguns anos, eu, fui, eu fiz iniciação no Peru lá com a tribo Chipibo, fiz aqui em São Paulo também com Rex Thomas, né? É, é, cara, eu, eu conhecia a Ayahuasca num nível que beira a insanidade, porque para que você cons... para que você consiga realmente servir com segurança, você precisa entender o que é isso. E eu sei que eu vou passar a minha vida inteira, cara, e eu não vou conseguir explicar ayahuasca. Ninguém consegue explicar ayahuasca ainda, entende? porque ela é uma consciência, cara, ela é realmente uma consciência que, é, é, como eu falei, é uma tecnologia que foi trazida através dessas duas plantas, mas que é uma consciência inteligente também, e é uma consciência de fora, a gente tem é, algumas informações que em, em planeta de sexta, sétima dimensões, eles usam também a medicina ayahuasca. Né? Talvez não seja líquida, como é aqui, talvez não seja através das plantas, mas é uma consciência de expansão de consciência, é uma, uma, uma ferramenta de expansão de consciência num nível maior do mundo, assim, cara. É incrível. Oh, nas, oh, Jeff, nas suas. É, cerimônia? No esta, no, no, é ah, isso, cerimônia, okay. mas no estado de força. Né? Quando você está na força ali. Teve algum que você falou, uau! Teve? Tô surpreso. Todos. Tipo assim, sabe quando. Mas sabe, <laughs> sabe aquele que te pega? Você fala, opa! Tem, cara. Ah, a primeira vez que eu vi a frequência dos felinos chegarem foi, foi marcante na minha vida, né, cara? Você imagina que eu tava ali numa força, eu não conduzia ainda, eu, eu acho que eu nem apoiava ainda, eu tava só participando da cerimônia. E, e eu vi uma frequência eu vi um, um esquadrão chegar e o barulho pô, pô, apareceu uma cavalaria chegando e, e eu achando que, que eu não sabia se aquilo era real ali do espaço que eu tava ou, ou não sei o que eu ficava esperando alguma coisa entrar pela porta e de repente os caras descem num túnel de luz assim do teto do lugar e se apresentam como a, a guarda real os felinos sabe isso para mim foi a primeira, a primeira coisa surreal. E, e aí é que está o grande lance, sabe, ou semente? Eu sou cético, velho. Ninguém me contou, saca? Então, quando eu comecei a enxergar, quando eu comecei a perceber essas frequências, aí a gente começa a entender que a coisa é, é realmente um nível totalmente diferente de expansão consciencial, saca? Eu vou dar um exemplo para vocês, tá? Na minha primeira cerimônia, a primeira coisa que eu vi foram os meus dois filhos, hoje aqui nessa encarnação, a Malu e Chicão, e eles eram Blue Avians. Então, uh, imagina a cena, tá, cara? Imagina ah. você falando assim uma, uma linguagem fácil de entender. Imagina que você tá ali, eu tava mega ansioso para participar, porque eu pesquisei por dois anos antes de ter coragem para achar um lugar seguro, e aí quando começou a vir assim a força, né? Cara, e como é que é a minha força para quem não conhece? Cara, quando você começa a ficar meio tonto, quando você começa, sabe assim, eu, eu cara, eu fumei maconha muitos anos da minha vida. Para mim foi assim, pô, tá chegando a brisa, beleza, vai acontecer alguma coisa. Só que é num nível muito, muito mais forte. Ah, é, mas sem pô, o peso, sem quando, o peso, entendeu? Quando quando chegou a força para mim, irmão? Quando quando eu percebi que eu tava na força? Eu já estava faz tempo, cara. Já tava faz tempo, né? É. é quando eu e... achei que estava chegando, eu já estava já tava na força, velho. É. E aí, assim, ó. Aí eu comecei a ver dois passarinhos, dois pássaros, e eu estava realmente numa floresta e vendo dois pássaros que pulavam e brincavam, e cantavam e se escondiam de mim. E eram pássaros, cabeça de pássaro, mas corpo de humano, só que eram crianças. E, cara, eu fiquei encantado, porque eu já conhecia os Blue Avians. Como eu vim da ufologia barra espiritualidade, eu já sabia o que eram os Blue já conhecia aquela, aquela raça. E aí, de repente, eu reconheço os olhos dos meus filhos nos dois. Então, a primeira coisa que a Madrecita me mostrou foi uh, uma origem cósmica próxima dos meus filhos, que são desses dessa raça, saca? Que para mim foi um grande presente, assim, entende? É, e depois eu começo a, a, a resgatar algumas coisas que eu, que eu tinha de outras vidas, algumas situações, enfim, é, é, pode acontecer de tudo, assim. Mas o mais importante de tudo, cara, é assim, é que a pessoa vai sem expectativa de viver. Por quê? Quando a gente, as pessoas ouvem a gente contar essas coisas é, muita gente se interessa porque ela quer o vislumbre da ayahuasca, e a ayahuasca não é vislumbre, cara, não vai ser divertido. Ali é um, é um lugar para você se curar, é um lugar para que você é, busque dentro de você coisas que te fazem mal, talvez, há séculos, e você não sabe. E isso vai doer, cara. Quando é, é, Imagina você, é como se você tivesse uma ferida no braço, mas ela tá lá dentro de você, aquele machucado continua dentro de você, só que já nasceu pele por cima e você não sabe mas Sim, a ferida tá lá, tá lá. A eu acho que é mais ou menos isso ela tira essa pele para você para que você enxergue aquilo e trate aquilo sabe então obviamente pessoas têm experiências maravilhosas né na primeira vez que vai ou não e pessoas têm experiências estarrecedoras mesmo de falar cara eu nunca mais vou tomar isso na minha vida geralmente a pessoa volta para tomar porque uh, ela tem a oportunidade de mudar a vida depois. Mas como eu falei, é só ferramenta, mano. Então, tem pessoas que consagram, eu acho que há 20 anos e há 20 anos e continuam as mesmas pessoas, e tem pessoas que com uma consagração consegue mudar a vida inteira, sabe? No fim das contas, é a gente mesmo que tem o poder de mudar tudo. Sem, sabe? Sem. É isso é, isso é fato. Isso é fato. Onde Jeff, Mas no como você foi um cara super cético, nenhum momento você se julga, você não teve o julgamento ali na hora que você estava na Ayahuasca, de tipo puta Tem... será que na é coisa da minha cabeça velho isso tempo todo até hoje cara até hoje eu sou assim sabe por quê olha só Black é, mano eu vou te chamar de Black mesmo entender, não eu vou te chamar também, de Black perdoa. sabe por Relaxa. quê mano olha só cara pensa assim é, quando esses seres se projetam pra gente eles estão se projetando através de holograma como eu falei, se materializar aqui é um puta de um trampo, beleza eu tô na minha jornada espiritual eu tô no meu caminho muitas vezes a pessoa isso dentro de cerimônia ou fora de cerimônia muitas vezes a, a pessoa, ela vê uma coisa que talvez agrade muito aos olhos mas não é realmente aquilo como é que é feito a maioria dos enganos para quem já tá no caminho espiritual são seres trevosos, são esses caras do outro lado que também têm essas tecnologias que se projetam ali em forma de um pleiadiano para a pessoa. a ah, entrega uma chave, entrega uma pena, entrega alguma coisa. Isso eu costumo falar para as pessoas, isso foi experiência de, de, de cerimônia minha, tá? A espiritualidade, os seres de luz, eles não vão te presentear, cara. Eles não precisam ganhar você com presente. Muitas vezes. E foi nessa, foi justamente numa experiência dessa que eu entendi, porque apareceu um ser super iluminado, super bonito, que para mim era um pleiadiano, alguma coisa assim, e veio me entregar alguma coisa. E quando ele veio me entregar alguma coisa, o meu ego fala: Uau, você é luz nessa terra, meu irmão, você está ganhando aí um prêmio do... e não era. E aí, quando eu, eu falei para ele, eu falei, quem é você? Apresente-se. E na hora que eu falei quem é você, ele começou a se transformar, virou um, um ser totalmente diferente e fugiu. Então, assim, é, você tem que ser cético até o fim da vida, cara, entende? O que, que mudou para mim tudo? Cara, eu não acredito no que os meus olhos veem, eu acredito no que o meu coração sente. Então, naquele momento, se eu tivesse deixado me levar pelo que eu estava vendo ali. Pelo que estava se apresentando, uhum. meu irmão, sabe lá Deus que roubada que eu não entrar? Como eu já devo ter entrado em várias roubadas por ter me enganado também, a gente não sabe, entende? Mas é numa dessas que você está recebendo um chip, que você está recebendo um, um acordo que você não faz ideia, por quê? Porque, cara, eles têm essa tecnologia também, a coisa mais fácil é o cara se passar por um felino lindo, maravilhoso, que vai. Bater palma para você, e esse é o lance do ego, né? Você vai ficar se achando que você é o, a última Coca-Cola do deserto, né, cara? Se achar descer é para te dar um presente, falou, opa, lógico que eu aceito. Então, esse ceticismo ele é necessário para mim até hoje, assim, sabe? na hora. Ó, mais uma perguntinha aqui da, da Karen, que ela precisa saber. E aí, ela mandou aqui, Jeff, eu sou apaixonada por cavalo. Será que ele pode ser meu animal de proteção? Pode ser, não existe uma possibilidade, Karen. Na verdade, assim, ó, durante toda a sua vida, muito provavelmente você teve sinais que te trouxessem alguma referência uh, a um possível animal de poder ou não. né? Uh, eu acredito que essa paixão por cavalo ela venha desde sempre. Pode ser isso. Pode ser também, Karen. É, é por isso que eu falo que é tudo muito sutil, né? E ninguém nunca vai poder pra falar para você assim, ó, oh, é, é. Por quê? Pode ser também. Que você tenha tido de repente uma outra vivência em uma outra encarnação onde você viveu boa parte da sua jornada ao lado de um cavalo que foi seu companheiro de batalha, sabe lá Deus o que, e você carrega isso no seu DNA também. É muito sutil, cara, e não dá para saber. Mas, uh, seja como for, você já reconhece esse ser como um ser que, que faz parte da sua jornada, que vocês têm esse sentimento por ele. Então, assim, já, já é. Algo que te traz poder, porque te, te acaba despertando um amor dentro do seu coração. Sabe, Karen? Ah, da hora. Da hora, da hora, da hora, da hora, da oh, hora. Tem outra aqui. Outra perguntinha da Viviana. E ela pergunta o seguinte: Poderia indicar algum lugar em, em Rio de Janeiro SP para consagrar, meu parceiro? Claro, Ó, em São Paulo, Vivi, em São Paulo nós fazemos, a gente vai ter uma agora sábado aqui na Grande Aviana, em São Paulo, que é a cerimônia da tribo, tá? Eu quero falar um pouquinho só, em, no Rio de Janeiro eu não tenho nenhuma indicação, nós fomos para o Rio o ano passado fazer uma cerimônia, mas é difícil que a gente volte para lá. Mas em São Paulo a gente faz uh, uma vez a cada dois meses e agora a gente passa mais mensal, talvez, tá? Uma coisa importante que eu quero falar para as pessoas sobre a ayahuasca é importante que vocês tenham certeza que estão fazendo com quem sabe exatamente o que é a ayahuasca. Que a pessoa ela, ela precisa ter essa compreensão de que você está lidando com uma consciência multidimensional e que também é tecnologia. É, geralmente, cara, e isso é um alerta para as pessoas mesmo, tá? geralmente todas as notícias ruins que vocês acharem sobre a ayahuasca têm tem a ver com falta de informação da pessoa tanto da pessoa que está servindo quanto da pessoa que está ali para consagrar a medicina na nossa cerimônia a gente tem pelo menos uma hora de palestra onde eu explico tudo o que pode ou não acontecer naquela noite porque Black você já você já consagrou cara hum. você sabe o que é isso é, é. E, e como a gente falou no começo da live tudo que é desconhecido assusta então imagina você entrar numa jornada de uma noite inteira onde 99 das coisas que vão acontecer com você são coisas desconhecidas é natural que você fique com medo então se você tem uma apresentação antes se você tem explicações científicas espirituais e filosóficas antes do que pode acontecer com você naquela noite quando você passar por esses vales porque aí eu acho que é isso né cara é um sobe e desce você vai para o céu e daqui a pouco você desce quando você passar por esses vales você vai se lembrar puta não o Jeff me falou isso realmente então vamos lá respira que vai passar então busquem busquem informação sobre os lugares onde vocês vão ah, é, se são pessoas que realmente estão preparadas para servir a medicina tá mas vem vem consagrar com a gente quem que mandou a mensagem? A Viviane, Viviane né? Viviane. Viviane, vem com a gente. Manda um oi no nosso, no nosso Insta lá, Tribo das Estrelas, que eu acho que ainda tem vaga, se não me engano. O Daniel está assistindo a gente. Se tiver vaga, dá um toque aí, por favor. Manda, manda aí, manda aí, Dani, se tiver assistindo. Manda aí, manda aí. E, e, oh. e, você, e, você, e você consagrou onde? Ou... Foi, foi uma, consag... uma cerimônia xamânica? Eu, eu, eu consagrei no. Era um, um, um tipo um um lugar que sempre é, era bem organizado, né? Se tinha um uhum. acompanhamento, tinha uma palestrinha antes uhum. e aqui no Tatuapé e ela foi com ela foi minha convidada, que legal, faz, faz uns dois anos que ela veio uhum. e aí ela me convidou para uhum. eu não, nunca tinha ido e tal e eu falei bora eu não tenho essa não vai vamos embora. vamos vamos ver qual é que é é bom e demais e foi, foi foi legal hein Tá bom demais, né, cara? É incrível. Foi legal. É incrível. Mas... É, eu, eu acho que é uma experiência que todo mundo poderia passar pelo menos uma vez. É sim, isso. sim, para conhecer. E, pra e, conhecer. É eu, e é o que eu falo para as pessoas, né, mano? Como eu falei agora, é, você pode consagrar uma vez só e falar, beleza, é isso. Para algumas pessoas. Essa medicina ela não vai ser como para outras, né? como eu falei. Tem pessoas que sentem um chamado e consa continuam consagrando. Tem pessoas que consagram uma vez só e não voltam nunca mais. Tem pessoas que usam isso como uma muleta mesmo, e aí são essas que eu falei que passam 20 anos e não muda nada. No final das contas, é como eu falei, cara: a gente tem várias ferramentas aqui hoje que, que foram trazidas para o nosso planeta para contribuir para a nossa expansão. Para mim, a ayahuasca mudou completamente a minha vida, porque assim, se eu tinha 10, 20% de compreendimento, de compreensão sobre a espiritualidade, sobre os extraterrestres e tudo mais, depois da ayahuasca, isso foi para 100%, que na verdade ainda é 20%, porque a gente não sabe de nada, né? Mas na minha compreensão, assim, deu um boom absurdo em relação à conexão. Com, com, com a linhagem cósmica, em relação à conexão com toda a minha história, né? E a partir daí é que eu começo a me entender como divindade, com a humildade de saber que eu sou um humano, que vou continuar errando, né? é o que eu falo para as pessoas. Às vezes as pessoas veem a gente falando, fala, pô, mas você é iluminado, você, oh, você é incrível. Não, cara, vai perguntar para minha esposa se eu sou iluminado. Eu, eu, esqueço <laughs> de, eu esqueço de levar o lixo, eu deixo a toalha molhada na cama, não sou nada iluminado, cometo um monte de erro. Só que, consciencialmente, eu me reconheço como uma, um, uma chama divina nessa terra, e aí o meu trabalho tem que ser com base nesse outro Jeff, que é a consciência, sabe? E aí o Aska me mostrou isso, ela me coloca nesse lugar, sabe? De, com toda a humildade do mundo, poder falar, cara, eu sou Deus em ação nessa terra, mesmo com todos os meus erros, mas nos momentos onde eu ocupo o meu espaço e preciso fazer o meu trabalho, eu me entrego totalmente para para consciência de através de mim. Sabe? boa é o... eu posso falar o mesmo que eu... foi depois da UASCA e me potencializou para eu fazer mais conteúdos no aqui no, no podcast sobre espiritualidade Exato. cara a tribo das estrelas ela aconteceu depois que eu fui pro Peru cara hum. né? eu tinha o canal Leão de Sirius eu dei uma parada porque precisava trabalhar para caramba fui trabalhar com campanha política no Nordeste com edição de vídeo e tal e aí, fui para o Peru, passei 16 dias lá no Peru, em Machu Picchu. Tivemos uma iniciação, tivemos uma cerimônia lá com xamãs da tribo Chipibe da Nação Quero, que assim é assim, cara, é outro nível de, de, de cerimônia, muito, muito forte. E, e foi justamente depois dessa cerimônia que, que eu volto para o Brasil. Aí começou o ano, a tribo começa a acontecer, sabe? Então, assim, todos os grandes passos que eu tenho dado. Nossa, achei que caiu, Black, gente. Mas eu vou continuar que depois ele volta, hein? Então, todos os passos que eu tenho dado. A eu partir... tô aqui, tô aqui. Ah, você tá aí? Putz, que tô. susto! Ia virar aquela, aquela live infinita, né? Que o host não consegue cancelar e o convidado. O convidado que leva, né? Vai embora, vai embora. Então, tudo, tudo que eu tenho feito hoje, inclusive todas as jornadas que eu faço, as mentorias, ah, os 21 dias de Miguel. Tudo que é decidido, tudo que é feito na tribo das estrelas hoje, é, geralmente chega numa cerimônia. Na maioria das vezes, as informações que eu preciso elas são complementadas numa cerimônia, entende? Então, é, de uma certa forma, eu entendo que foi um chamado para minha vida, né? Porque eu estou falando tudo isso, gente. Mas na verdade, eu experimentei a Ayahuasca pela primeira vez nessa encarnação em 2020. A gente está falando de três anos só. Não faz nem sentido eu falar para vocês que eu me tornei um xamã, que eu fiz iniciação e que hoje eu sirvo a ayahuasca com a segurança que eu sirvo, pela, pela falta de tempo que eu tenho de conhecimento nessa vida com a medicina. Mas aí eu percebi que em todas as outras vidas eu fiz a mesma coisa. E aí é entra o que eu estou falando, que a gente tem no nosso DNA uma recordação, um conhecimento que é nosso e que nunca vai sair da gente, que só precisa ser relembrado nessa jornada aqui. Da hora. Ô oh, Jeff, uma coisa que a galera gosta aqui, você não quer contar oh, de todas as suas consagrações um relato de alguma? Cara, teve teve um, uma que mudou tudo agora e essa é muito recente, tá? Ela me fez perceber um monte de coisas que eu não percebia. Uh, eu acho que talvez eu não tenha falado isso abertamente nenhuma live, mas vamos lá. Uh, na minha última não foi a última consagração eu participei de outras cerimônias mas essa especificamente era uma cerimônia onde tinham 24 xamãs ou seja todos os que estavam participando já eram iniciados já serviam a medicina já, já são ferramentas da medicina também e nessa cerimônia cara uh, todas essas consci... uma coisa natura... uma coisa que geralmente acontece tá gente para vocês entenderem o contexto do que eu vou falar. Vamos supor que nós nos juntemos aqui em 30 pessoas numa cerimônia. Muito provavelmente, em outras dimensões, todos nós, os 30 que estão ali reunidos, estão reunidos também em outras dimensões, fazendo esse contato. Por isso que todo mundo vai junto. Por isso que a gente fecha esse campo, embora seja um trabalho individual. Existe, muitas vezes, muitos de nós conseguimos, muitas pessoas que participam conseguem ver isso. Ela vê a mesma quantidade de pessoas num mundo diferente. E aí é uma dimensão diferente. Comigo, é, aconteceu o seguinte. Essas 24 pessoas que estavam participando junto comigo, não era eu que estava conduzindo, né? O nosso grande irmão Rex Thomas, com o qual eu me iniciei, inclusive. Boa parte do que eu sei sobre a Ayahuasca, eu aprendi com ele. Ele estava conduzindo essa cerimônia específica para curandeiros, para é, xamãs ali e em um determinado momento isso aconteceu novamente, eu fui para uma outra dimensão, era um salão redondo também, parecia mais uma nave e tal, só que ao invés das outras 24 pessoas serem uh, consciências relacionadas às 24 encarnados que estavam naquele dia, eram todas Jeff, eram todas eu mesmo. Né? E aí é, eu reconheço uh, essas cinco frequências da tribo, o Ziggy, a Shana, o Zê, o, o g o e o Asilus. o ázilos é o que está mais presente é o felino mesmo e várias outras consciências que eu não sabia que fazia Caramba. parte da minha linhagem cósmica nesse dia foi quando eu tive a prova eu já tinha recebido informações já tinha feito até vídeo mas nesse vídeo eu recebi realmente a prova real concreta de que desde Deus a fonte criadora até a gente nós nos, nos expressamos em várias dimensões. E em cada uma dessas dimensões, com os corpos necessários para aquela dimensão. Então, meu irmão, essa história de eu sou felino, eu sou arquituriano, eu sou pleiadiano, ela caiu por terra ali para mim. Definitivamente. Porque eu me vi felino, já já estava com asnos do lado, mas me vi arquituriano, pleiadiano, me vi um índio, me vi um, um ser que era de fogo, outros, o outro ser parecia que era só fumaça, é, um outro ser que eu não sei nem, nem identificar mas ele parecia com o índio mas ele era todo vermelho e quando eu começo a enxergar aquelas consciências eu, eu, eu faço um sinal de reverência, porque eu, eu entendi que eram todos eu mesmo e quando eu começo a fazer essa reverência semente é como como um, um, um agradecimento por estar experienciando aquilo porque eu sei que todo mundo é maior que eu até então, pelo que eu entendia todos me reverenciam também e ali eu entendi uma das coisas mais importantes da minha jornada. E eu tô falando de meses atrás, cara. Dois, três ah. meses atrás. Que eu sou, isso serve para todos nós. Eu sou, de todas as minhas consciências, de toda a minha linhagem cósmica, eu sou o único que sabe operar na terceira dimensão. Eles também precisam de mim. Porque eles também. Querem que eu me eleve, porque a nossa linhagem, ou seja, de você até a sua mônada, o caminho de todos é voltar para casa. Só funciona quando vai todo mundo junto. Então eu começo a perceber que é muito mais um trabalho de parceria com essas consciências que até então a gente enxerga como se fosse, ah, pela misericórdia, me ajudem e tudo mais, porque vocês são evoluídos e eu não. A diferença do, do, do que. Uh, a minha diferença a sua diferença para todos os outros de dimensões mais elevadas da sua linhagem é que na Terceira dimensão a gente tem um corpo limitado um cérebro limitado e um véu do esquecimento num planeta muito louco mas a gente é a mesma coisa então aí fez sentido porque que Deus só faz as coisas através de você nessa terra porque ele não consegue trabalhar aqui se não for através da gente e com os nossos a nossa linhagem é a mesma coisa. E aí, meu irmão, explodiu tudo, né, cara? Quando eu, quando eu saquei isso, quando... e aí eu começo a fazer perguntas para esses Jeffs, eu começo a, a questionar um monte de coisa. E aí, cara, enfim. eu depois disso, mudou totalmente a minha percepção de tudo. E, e se você me perguntasse antes disso, você ia falar, e aí, Jeff? Ah, cara, eu já sei muita coisa. Por isso que eu falo, ainda não sei nada. Amanhã pode acontecer alguma coisa e aí você percebe que pff, quebrou um monte de crença de novo, sabe? E, e eu... tem algum, alguma vontade ou alguma pergunta ou algo que você queira saber numa. Próxima consagração, cara, não tem, sabe por quê, mano? Ó, eu já devo ter ó, participado, eu já devo ter participado de mais de 50, 60 cerimônias, né? Como como condutor, eu já devo ter feito, acho que umas 20 para lá, enfim. Você imagina, só fazem dois anos que é, é acho que não, não chega a isso, mas assim. Chega um momento que não tem mais o que questionar, sabe? Chega um momento que, na maioria das vezes, principalmente depois que eu me iniciei, é, eu vou para trabalhar, na verdade, entende? Foi essa, esse caso que aconteceu, foi uma exceção, porque a gente estava participando de um aprofundamento que era só para curandeiros, então é natural que aquilo seja para gente. Ainda assim, de tempos em tempos, eu faço uma cerimônia individual para mim mesmo, e aí. Não é o Jeff fazendo nada para ajudar na cura do Jeff, é a consciência, no fundo, é a conexão com essas consciências que aí cuida do humano Jeff um pouco aqui, entende? Então, é, é mais ou menos isso, mas não tem. Eu nunca fui curioso nesse, nesse, nesse sentido de falar: putz, eu vou consagrar porque eu quero descobrir tal coisa, eu preciso saber se tal coisa é real ou não no fim das contas tudo acabou chegando como precisava entende é, isso, isso ajuda também semente para que as pessoas tenham uma consciência de que essa busca desenfreada também por informação por conhecimento etc uh, ela pode ser perigosa demais porque se acaba juntando muita informação muita informação de muitos lugares diferentes e chega uma hora que as coisas param de fazer sentido aí você começa a se sentir mal você começa a se questionar será que eu estou no caminho certo Será que eu sou mesmo esse ser que está em evolução? É, porque você começa a achar que está todo mundo evoluindo, todo mundo sabendo de tudo, e começa a, a pensar que você não está sacando nada. E aí você começa a se culpar por isso, sabe? Eita, a galera tá mandando bala no chat aqui, né, gente? Que coisa linda! Deixa eu ver se tem alguma perguntinha aqui enquanto o nosso irmão semente foi ali de tá mandem perguntas aí, pessoal eu acho demais o chat aqui, porque a galera realmente se conhece, né? lindo demais sua família, viu, pessoal? é, pessoal, a galera da tribo que tá aqui com a gente, curtam aí o canal, compartilhem, se inscrevam voltei, mano ô, meu irmão tinha uma barata aqui, velho Tive que ajudar a esposa, velho herói, herói, meu irmão. É pior que ela fugiu, mano. Já era, Ih, meu irmão. Tem uma frase que eu acho ótima: que a galera fala assim, ó, não existe ateu quando a barata é voadora. Quando as bichas todo... abrem a asa, papai, não tem todo mundo, não tem para, não tem para, não tem para ninguém. É bem, é, é bem digo, isso. Mais da hora, mais da hora. Cara, muita. Você passou por muita coisa, né, Vem? Nesse tempo aí de... de aprendizado dentro da espiritualidade cara... no geral, né? Eu acho, eu acho que sim, mas na verdade, semente, acho que nós todos, cara. É... Ó, eu comecei mesmo. A... A, a minha jornada espiritual eu acho que foi ali para 2015-16 quando eu comecei a sacar um pouco mais sobre essa Sim. história de semente estelar e tudo mais mas meu irmão da, da, da pandemia para cá foi um, um, uma explosão assim cara. né pode pode questionar aí com as pessoas mesmo para as pessoas que já estavam no caminho depois da pandemia foi um bom. É, muita gente vê essa época que aconteceu realmente foi pesado foi triste mas, cara Quanta gente despertou e quanta gente que já estava desperta deu um upgrade assim, ó, muito rápido depois da pandemia, saca? E eu vejo isso, na verdade, como uma necessidade, porque tá chegando a hora da gente realmente fazer a diferença nessa terra, sabe? Então, cara, muita coisa, muita coisa aconteceu, mas assim, é pra todo mundo, viu, cara? Tá todo mundo nessa. Por isso que eu falei lá no começo, eu falei, cara, uma, a última semana daria um livro na vida de qualquer um de nós, assim, né? É muita coisa rolando, cara. E vai rolar mais, né, velho? Porque o lance da, da transição planetária tem um tempo ainda, né? É, então. O, o que é mais, mais interessante, assim, simplesmente, é que a gente não sabe quando vai acontecer e o que vai acontecer, saca? Ninguém sabe, mano. Não tem nenhum encarnado aqui que tenha esse conhecimento verdadeiro. A gente tem insights, a gente tem algumas dicas. A gente faz algumas suposições, junta as pecinhas ali e tudo mais, mas a verdade é que a gente não pode saber. Cara. Ah. Ninguém Ou pode. tudo. É. Eu, eu, eu falo isso não aí pra galera. Saber, Falei, ó, galera, no final das contas, no final das contas, todo mundo fala o que tem que falar, mas ninguém sabe o que é quando, quando passa para o outro lado. Né? É, Se existe é. mesmo. E é todo mundo maluco, tá falando besteira, né? Se morreu, é, acabou. Se morreu, é, foi por. Um é, no final, é verdade, ninguém sabe é, de nada, mano. Exatamente. Enquanto, eu eu enquanto mesmo até eu, agora, eu não, eu não vi ninguém que morreu e ressuscitou e veio contar no. É, pois é. Na Globo. Tudo, esse, tudo é uma experiência, né? Enquanto eu não empacotar é, é, também, eu não vou pôr minha mão no fogo, não. A gente acredita de acordo com as coisas que nós vivemos e tudo mais. Mas o mais engraçado é que, assim, cara, é, a gente, como ser humano, a gente tende a ter essa necessidade de acreditar em algo, né, cara? E, e no fundo, no fundo, foi isso que fez com que todos nós partíssemos aí para busca, né, para descobrir as coisas e tal. Mas o grande problema é isso, cara. É, parece que chega num momento onde é mais importante você ficar. Acertando o que vai acontecer, do que você realmente saber das coisas, sabe? Por isso que eu falei ali no começo da live, é, parece que virou uma coisa assim: uma questão de honra. A nave precisa chegar logo, o, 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 o Trump precisa tirar a máscara de, de pleiadiano, entendi, ou, o, o Lula, ou o Lula tem que tirar a máscara de reptiliano logo para todo mundo ver que eu estava certo, sabe? É, a gente está confundindo muito as coisas em relação a essas previsões do futuro, se a gente entende que tudo isso é um grande jogo, semente, e não vou colocar como guerra, né, entre bem e mal, mas é um grande jogo que está acontecendo aqui na Terra. A gente se tornou jogador, né, e conforme a gente vai expandindo a consciência, a gente sai desse labirinto de jogador e vai começando a controlar melhor o jogo. Mas se é um grande jogo de xadrez, meu irmão, não sou eu que vou receber o inimigo não vai cantar bola ninguém vai cantar bola um para o Olha, semana que vem eu vou fazer tal coisa se a gente parar para pensar assim velho é, O livre ele está ele tá sendo liberado agora de uma maneira muito mais forte para gente ou seja a gente está tendo oportunidade de ver muita coisa que estava escondida que antes a gente não enxergava quando a gente não enxergava a gente tomava as decisões fazia as escolhas com base na manipulação né tipo o que eu falo é uma criança Falar para uma criança põe a mão no fogo, ela vai pôr a mão no fogo e você vai culpar a criança? Não, você incentivou ela a pôr a mão no fogo. Então, assim, 90% das merdas da humanidade aconteceram porque alguma voz falou: faz isso, faz isso. Foi manipulação. Aí, você imagina que agora a gente tá aprendendo a não ouvir mais essa, essa voz que manipula, a grande Matrix, certo? Se a gente tem uma notícia agora, agora, semente, ó, pessoal. Uh, daqui uma semana vai acontecer aí uma, um grande cataclisma no mundo, uh, e, e, e as naves vão descer e a gente vai escolher quem tá preparado ou não. Cara, todos nós vamos pegar agora aquela nossa cadernetinha mental das cagadas que a gente fez, dos perdões que nós precisamos pedir, dos momentos que nós deixamos de viver com pessoas importantes, a gente vai tentar recuperar isso nessa semana. Antes do fim do mundo. E aí a gente cai num erro, porque a gente não está existando nosso livre-arbítrio também, porque pelo nosso sentir, e sim por uma influência também de uma informação, de que o mundo vai acabar, então corre aí para resolver suas pendengas, senão você não vai para a quinta dimensão. Entende? Seria manipulação reversa, seria manipulação da luz, falando para você, então, semente, cara. Você pisou na bola aí com, com alguém essa semana, cara, resolve aí, porque semana que vem é hora do, do acerto de contas. E, obviamente, você vai correr e vai resolver tudo. E aí já não é o livre-arbítrio, também é uma manipulação, entende? Por isso eu falo: ninguém sabe do futuro, cara. Ninguém sabe. E outra, e nisso aí não tem verdade. Você está fazendo só para ter a sua salvação. Pois é, cara, é exatamente. Que no fundo, no fundo, foi o que a manipulação fez com a humanidade. Desde o começo da história, né? E de dois mil anos para cá, o que a manipulação fez com a humanidade? Quando você entra numa igreja agora, vê um corpo ali crucificado, sangrando, pregado numa cruz, olhando para baixo para você sentir culpado por isso, né? Uma imagem que diz para você: eu tô aqui morto por sua causa, então seja bonzinho, senão você vai para o inferno. É a mesma coisa, entende? a gente tá a gente tem tem renovado é o controle ciclos, né mano assim. é o controle. sempre o controle sempre o controle mano é, é o controle é sempre foi assim os caras querem que continue mas agora tá mais difícil porque como você falou a galera tá despertando geral né mano tá, chegou... tá vendo vários vários questionamentos da galera Chegou a hora e a gente está tendo agora uma, uma grande onda de seres que mais novos aí, né, cara? Crianças, adolescentes até adultos mais novos que já estão chegando com um nível consciencial bem diferente, né, cara? Já estão já estão muito mais preparados. É, já são muito mais preparados para essa nova terra do que nós somos assim. A gente está correndo atrás do prejuízo, né, cara? Eu acho que a gente tem mais ou menos a mesma idade, a gente vem de uma geração Onde a gente agora está conseguindo quebrar algumas crenças que vêm, cara, dos nossos pais, avós. Ah, o machismo, por exemplo, cara, essa essa coisa absurda do machismo, que até hoje a gente luta e capaz de a gente morrer e não conseguir se livrar, porque, meu, é muito tempo. Os nossos filhos já não, eles já têm, eles já têm uma liberdade maior em relação às escolhas e tudo mais. E uma evolução moral, né, cara? Eu tenho uma filha de oito e um filho de cinco que, cara, eles me dão lição de moral. Todos os dias, assim. É insano, cara. É insano que eles já vêm preparados, assim. Eles, esses caras. E por isso eu falo pra galera, cara, você ficar pensando no futuro é a maior roubada que tem, cara. Não, mesmo que não tenha nada a ver com espiritualidade, ou tendo. Se você pensar, semente você assim, ó, tudo que machuca o nosso coração, tudo que preocupa, tudo que te leva à depressão ou à ansiedade, toda e qualquer vibração que realmente faz você sofrer, ou ela vem do passado ou do futuro. Se você se mantém no agora, você não vai se preocupar com a conta que você vai pagar amanhã. Sim. Com a operação que você vai fazer daqui dois meses. Você não vai ficar se culpando da, da, da coisa errada que você fez há uma semana atrás. né ou, ou por você ter gritado com seu filho ali. Não importa, cara. Se você se mantém no momento presente realmente, não existe sofrimento. Porque o sofrimento, ele vem através de uma coisa que nem existe nesse planeta, que é o tempo, cara. Olha que. O quão insano que é isso? A vida inteira a gente ouve, o tempo não existe, o tempo não existe, o tempo não existe, mas é a referência do tempo que traz o sofrimento para nossa jornada. Agora Verdade. é impossível sofrer agora se eu não pensar daqui um minuto ou um minuto atrás. Tipo, o agora é agora, mano. Nada está acontecendo, nem de bom, nem de ruim. A gente tá aqui, tá ok. Tá, isso. Você entende? Está só acontecendo. É e aí na nossa percepção humana obviamente isso aqui está sendo muito legal Por quê? porque eu não tenho preocupação saca é mas como eu falei mano a gente está só no começo a gente está começando a entender o que é realmente a realidade dessa desse mundo que não é real sabe tem muita água para rolar ainda né mano demais demais muita muita água para rolar o Jeff para a gente estamos chegando no nosso vindo da nossa livezinha na hora. E eu queria fazer Seu uma amor. pergunta para você, meu meu parceiro. E se Jeff da tribo. Desencarnasse hoje. Desencarnei. Como você queria que fosse o outro lado e o que, qual a primeira coisa que você faria? Meu irmão, eu tenho sérias dúvidas se eu não vou para um lugar ruim, viu? <laughs> Aí já, falei, já falei isso em live também, viu? Falei, pessoal, as referências que nós temos de ser uma boa pessoa, eu acredito que eu tô cumprindo, mas como eu falei, se isso aqui é uma simulação, pode ser que eu esteja totalmente enganado, então talvez talvez eu vá por umbral, por que não? Né? Né? Obviamente eu tô falando assim, mas cara vem uma coisa muito doida em relação a essa resposta que é justamente o conhecimento da medicina e as experiências que eu tive com a medicina porque é como se eu pudesse falar eu sei que eu não posso falar com essa propriedade mas é como se eu pudesse falar que eu já morri várias vezes mano saca é de verdade sem exagero sem exagero velho a, a medicina me proporcionou por várias vezes experiencial que era o outro lado assim de uma certa forma sabe é, é... Oh, para você ter uma ideia, em ter contatos com, com, com familiares desencarnados, uh, em, em conhecer um Braz e conhecer essas zonas inferiores, em conhecer o céu. Então, assim, o que eu entendo é que, obviamente, eu queria, na verdade, voltar para a nave. O meu sonho de F humano é, cara, voltar para uma nave. Mas não uma a nave toda... da sua é. linhagem? É, cara, existe existe uma existe uma conexão com o Sirius muito grande. E aí, só para contextualizar aquela linhagem toda que eu falei para você, a, a conexão com o Azdos que é o felino, ela é a mais próxima de mim. Então, assim, é é é uma ligação muito forte que eu tenho com o Sirius. E provavelmente no, nos meus sonhos lúdicos aqui eu ia montar numa nave e tirar de giro para lá, para rever o pessoal. Mas como eu falei, velho, não se sabe de nada, eu não sei para onde eu vou. Eu posso, cara, é. <laughs> sentar no colo do capeta e falar, mano, fiz tudo errado, onde foi que eu errei? <laughs> onde foi boa, que eu errei? Boa, boa, boa. É, mano, é, é, esse, é, esse é o grande segredo, né? O que é. tem do outro lado. Exato, exato. E outra, se tem. É, ó, a gente tem essas referências todas, né, Semente? Claro, é, tô, tô brincando aqui né porque a vida tem que ser levada com alegria mas quando eu falei sobre as experiências que eu tive com a Ayahuasca, na verdade é, eu tenho certeza que tem assim eu tenho certeza do que, do que são porque é isso se a gente começa a entender como dimensões diferentes não mais vivo ou morto mas sim uma questão espacial ou seja eu saio do espaço para permear em outro espaço e aí eu não preciso mais desse corpo, é mais ou menos isso que acontece com a gente com a medicina, entende? E principalmente na iniciação. Ó, Para você ter uma noção, cara, na iniciação, é, eu vou, vou, vou tentar colocar assim em, é, em uma medida que seja compreensível. Imagina que você, para ter uma, uma força boa com a medicina ayahuasca, numa cerimônia xamânica, com uma medicina forte, 10 por 1, você tome ali. 15 ml, 20 ml de medicina. Isso é o suficiente para uma medicina de boa graduação, uh, numa cerimônia bem conduzida chamando que te levar para lugares absurdos. Na iniciação a gente toma 100 ml, cara. Então assim, é um nível muito maior, assim, como eu Beleza. falei, é, louco, hein? Be, é be, beira, eu, tomei, eu acho que eu tomei 20, velho. É, beira loucura mesmo, e Por o quê? negócio foi então, e aí, cara, eu vou te falar que eu conheci o, o inferno e o céu naquele dia, sabe? E literalmente, assim, de conversar com seres, de me ver em outras experiências, de perceber que eu estou existindo em vários lugares ao mesmo tempo, é um nível diferente, assim, sabe? Então, o que eu diria real é que, assim, nada me assustaria. Obviamente, eu não quero morrer, velho. Imagina, né? Quando a gente fala ah, eu já entendo que a, que a, que a alma é imortal e tudo mais. E tá tudo certo. Não, não tá ninguém quer morrer, muito menos de facada, né, velho? A gente a gente quer ter Verdade. uma Né? A gente quer ter uma vida não, longa. Não, facada não, velho. <laughs> Nem queimado, mano, por favor. É, a gente quer ter uma vida longa. É, porque a gente gosta. Eu gosto disso aqui, cara. As pessoas falam: "E aí, Jeff Pô, e se quando desencarnar você realmente tiver a possibilidade de escolher, você voltaria?" Claro que eu voltaria, cara. Quantos milênios aqui me ferrando nesse lugar e agora que a coisa vai ficar legal, que tá, tá transicionando ali pra agora tá eu, eu não, vou, eu não aproveitar, vou aproveitar? Vou aproveitar a festa? Eu... Porra, ajudei isso aqui, cara. Quando eu cheguei aqui era tudo mato. Agora que tem um salão de festa, eu não vou aproveitar. Então é cara, isso, mano. Eu, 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 cara, eu, eu tenho a mesma opinião que você sobre aqui, porque eu vejo muita gente falando mal. Uhum. Do nosso planetinha azul e tal Ah, não viria a ter que vir encarnada Cara Pô, eu tive... Eu curto aqui, velho <laughs> A gente curte a Rádio leste, né, velho? É, mano Pô, eu tive curta... uma adolescência legal Tive um brothers Fiz coisas legais Fiz bastante cagada também uhum. Mas, mano, eu... eu ó, sabe o que eu posso falar? Nessa minha experiência Preta nesse planetinha só tenho que agradecer. Tá, Rô. É isso aí, mano. Valeu pela experiência. E se precisar, eu venho de novo. A gente volta. Estamos tá, em casa. É isso mesmo. Está é, certíssimo. Venho de novo. Não tem esse ficar, ai, eu não sei o quê. Ai, não queria. Não vou vir nunca mais. Uhum. Cara, se precisar, se Ó, vir, você vai vir, irmão. Né, é. ajudar a galera. Sabe uma coisa que muda muito o jogo? Para as pessoas refletirem aí, tá? É... Quando você começa a entender que você é realmente uma consciência que vem de Deus, até você, expressada em várias dimensões, né, e muitas vezes isso que você acha que são, são mentores muitas vezes são, mas muitas vezes é você mesmo te trazendo os sinais, os toques você tendo essa percepção, você vai entender que você realmente é só uma fração da sua consciência materializada aqui na Terra. E esse tempo de vida que a gente tem aqui, ele é um soprinho do outro lado. Então, quando você começa a perceber isso, sentir real isso, você percebe que mano, é, é, é como se eu fosse, é como se eu fosse uma grande sala com 30 lâmpadas acesa e apenas uma dessas lâmpadas serão desligadas agora. Saca? Então é um pedacinho meu. E, e aí você começa a perceber, pô, mas eu estou em todos os lugares, eu tô lá também. Eu já estou participando de outras experiências agora, sabe? O que pega para gente na verdade é a saudade dos nossos aqui, da família e tudo mais, sabe? Mas essa essa percepção de que você é consciência e, e essa consciência tem uma pequena fração dela habitando um corpo humano nessa experiência aqui no Projeto Terra, ela traz um pouco de tranquilidade. Quanto a isso? Sim, tá? sim, sim. O o o Jeff. Sabe o que, que me pegaria mais? Só deixar os meus moleques. É, então, isso, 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 é, é isso mesmo. Mas como eu já vou estar lá e, e não vai ter jeito, né? Falar, porra, velho, nem <laughs> agora, mano. É, é. Os moleques vai ficar, beleza? Vai. Então, eu falo o seguinte, na minha visão, eu vejo uma, uma parada mais é... é. tá? Sim, sim, sim. Na minha, eu, eu visualizo assim, e uhum. aí, cara, se for, se for assim, né? Como eu visualizo, eu só vou falar, eu quero dar um rolê aqui, mano. Bora, bora, quero uhum. conhecer todos os lugares. Tem show? Tem podcast? Quero ir. <laughs> é, não, tem, tem, um, tem, um, tem uma câmerazinha lá, o StreamYard, é. pra eu trabalhar. É isso, vamos, vamos, vamos dar um rolê aí, quero conhecer tudo. É. Show de bola. Agora, é agora, bom. agora, se rolar aquela a, a hora do telão... É, o galera fala que você morre. Ver os telão lá da sua, da sua vida, né? Big Brother, be, be. meu Deus, fala papai. Não passa isso aí, não ó. Oh. <laughs> pular, isso aí. pular vou, isso aí, eu vou dar, eu vou dar um, um, um toque para galera. Quem, quem tiver com medo desse telão aí, dá para ver uns teaserzinho numa cerimônia de ayahuasca. Se você quiser, tá? Então, se você tiver muito curioso para ver o que rola. Geralmente com a Ayahuasca você vê uns teaser muito pequenininhos assim do que vai rolar, viu, cara? Que é, que, aí, que é o que eu falei mesmo, né, mano? Porque aí a galera já chega preparada do outro lado, é, sabe? Fala, meu, meu Deus do céu, é chegar agora e aceitar o que tem que ser mesmo, e, e já era, mano. Ó, oh, peraí. Antes de a gente chegar no nosso. Finalmente, tem uma perguntinha da Kelly aqui. Vamos lá. Uma dúvida, o mantra, me ajuda com a ler, Kodosh, Kodosh, kadosh Adonai Tsebayot. Por favor, obrigado. Não, cara, isso é, isso é positivo, né? Santo, santo, santo é o Deus dos exércitos. É alguma coisa assim a tradução, isso é hebraico, se não me engano. Ele é usado, inclusive, na oração dos 21 dias de Miguel, né? Que a gente faz muito, que eu confio muito, enfim. É, não é negativo não, meu irmã. não é negativo não. Pelos meus, pelas minhas convicções, não é negativo, não. Tá bom, Kelly? Da hora, da hora. E a Meir. A Mer falou aqui que a May Black <laughs> te top demais. Oh, é a, Meire, a Meiroca. Ó, pra você, ó. Apareça aqui <laughs> amanhã. Amanhã vai rolar uma live do Cafofo do Black e só eu. Certo? Que é aniversário do canal amanhã, Jeff. Vou, vou, vou estar aqui, não tenho dúvida. Amanhã às 20 horas vai rolar umas premiações aí para galera que participar da live, para membros, ok? Então apareçam todos. E o microfone é aberto, quem quiser entrar na live para dar um salve também tá aberto. Amanhã é bagunça, hein? Amanhã é baguncinha. Sensacional, meu irmão. Você acha que só porque a gente é da. Da espiritualidade não bagunça, não? Não, cara, alegria. Não vem com esse papo é de anjinho com argola com, com argola e cabelos dourados, esse papo sem graça, que eu não vou, não, hein? Não vou nada. toda bagunça. Eu sempre estudei no fundão. É a turma do fundão, né? Do fundão. E tirava nota boa. Aí, ó. É, é isso aí. É, e aqui meu demais, grande irmão. brother. Obrigado pelo nosso papo. Bom, maravilhoso. Ó. Grande brother, gente boa demais. Ô Gê, você, você é de sampa? Eu sou, pô. Sou aqui do Botafogo. Ah, então tem um negócio que eu vou te falar nos bastidores. Beleza, beleza. Vamos nessa, Sim. gente. pô, Black, gratidão, meu irmão. Vou te chamar de Black pra sempre, não tem jeito. Não, a, não, mas o Black. A, Black pô. Acostume aí, acostume aí. Eu sou é, Black, mano, não tem o que fazer. Vou te falar, meu irmão. Você traz as paradas com uma leveza, isso é maravilhoso, porque assim, ó. É, em todos os lugares tem acontecido isso, né, cara? E na espiritualidade, na espiritualidade também. E a gente fazer a coisa com a humanidade, falar do nosso jeito, ser do jeito que a gente é, é isso tem uma importância gigantesca na jornada, na sua, na sua jornada aqui, velho. Como a gente começou ali antes da live, eu falei, é, você tinha acabou de chegar atrasado, eu falei, meu irmão. Eu sei o trabalho que é. A gente passa pelas mesmas coisas, né? Na verdade, cara, eu tentei fazer, eu tentei fazer um podcast e não, não segurei. A gente fez o segundo, deu uma parada agora para voltar. Então é um trabalhão mesmo, cara. É, mano, agradecer pela sua missão, pelo seu corre, pela sua dedicação de fazer e trazer essa alegria, meu irmão. Saiba que estaremos juntos amanhã aqui. Eu é vou Amanhã vamos dar uma, me <laughs> e falar besteira e tamo junto. Aceitado, Jeff, né? manda aí pra galera aí as redes sociais quando tem o consagração, como que a faz para consagrar telefone. A tribo tudo. das estrelas, a tribo das estrelas, pessoal, procurem aí na internet. Eu acho que o Dan tá aí, o Amery, pode até mandar o um linkzinho. A gente tem cerimônia sábado agora, e vai ser uma cerimônia com a frequência dos felinos também, tá, pessoal? A gente tem um espaço aqui, né, na, na, na Grande Aviana em São Paulo, que a gente está organizando para fazer atendimentos e tudo mais. E é isso, busca a gente aí nas redes, a Tribo das Estrelas, YouTube, Instagram, TikTok, Orkut, MSN, isso aqui. Isso aqui, aí você foi. Olha, agora você foi longe, hein? Isso aqui foi é uma longe. Live, é uma live geriátrica, hum, né, velho? Nossa senhora. Ah, galera lembra aí, eu acho. É, não, que... Quem falar que é do tempo do ICQ aqui, eu já sei a idade. Não não vai me enganar. Quem não usou isso aqui? Muito, muito, muito. Então obrigado meu brother da hora. Tamo junto meu, gratidão mesmo Black. Vamos nessa meu irmão. E... Gratidão a todos aí. Espera uns cinco minutinhos os bastidores que eu vou lá te dar um um tchau e eu Bora. vou encerrar nossa live de hoje. É nóis. Ah, oh. E é isso minha gente Mais uma live maravilhosa Grande Jeff Bateu um papo da hora Vocês foram demais Tá aumentando o número de gente aqui nas lives Tô gostando muito Tá ficando legal Se inscreva no canal gente Compartilha essa live Vamos bater 50k Até o, até o meio do ano Essa aqui é a meta do Black 50k no meio do ano a gente tá com 20k, vamos chegar a 50, porque eu, eu boto pra em vocês, meus feitos Então é isso, até amanhã, amanhã vai ser às 20 horas nossa live, vai ser uma, uma horinha de live, pra gente dar umas risadas, vamos falar de tudo, não só de espiritualidade, claro, e que amanhã é aniversário do Cafô do Black, tá bom? Então é isso, até mais, até amanhã, beijo do Black, fui papai, valeu!